É de uma sigla do inglês, né? Repetitivo, mastigatório, muscular, atividade, que sempre é ao contrário, né? Atividade muscular mastigatória repetitiva. Os nossos músculos da cabeça, masséter e temporal, eles começam a ter uma atividade muscular dos músculos da mastigação. E aí, esse músculo ele pode fazer uma contração e eu ter um apertamento, ele pode fazer um outro tipo de contração e eu ter um rangimento, um batimento dental. Então, o bruxismo hoje em dia, ele é considerado isso aqui, a terceira parte, que é o RMMA. O bruxismo já é isso. Claro, se eu tiver dente, eu posso bater, ranger, apertar, encostar os dentes. Mas se eu não tiver dente, eu ainda vou ter bruxismo, eu ainda vou ter RMMA. Atividade muscular mastigatória. Porque o bruxismo, ele é a atividade muscular, não depende de dente.